Bom, pessoal, quer aprender a fazer esse descanso de panela? Então acompanha o vídeo e deixe salvo para você fazer depois. Você vai precisar de 6 madeirinhas, 2 de cada uma. Duas dessa 19 por 2 centímetros, dessa 2 26 por 3 e dessa 2 26 por 7. Pessoal, bora para a montagem aqui. Vamos colocar as peças aqui. As duas menores vai no meio. Vamos deixar um espaçamento aqui, ó. Vou medir com a própria madeirinha, tem 1,5 cm. Aqui. Pode ser? Só para aqui. Deixa aqui. Agora nós vamos colocar o coração e vamos fazer a marcação dele. O coração já foi feito, desenhado na madeira, tá tudo certinho. Agora nós vamos cortar e depois juntar a madeirinha. Já cortei com a tipo aqui, agora nós vamos fazer, ó pessoal, fiz um gabarito, faça aí também esse gabarito, vai ser muito bom. Então, ó, como vocês viram, eu deixei a linha, porque eu vou fazer o acabamento depois, bora lá colar. A gente vai vir com essas duas peças, pessoal. Colou. E centraliza ela aí no olhômetro, você vai passar a cola. Vou colar essas duas. Vai ficar mais resistente. Colar da peça, olha só, já está bem fixo. Eu reforcei com mais preguinho, tá? Olha só. Agora nós vamos para a parte do acabamento. Aqui. Pronto, pessoal, peça finalizada. Aí, ó. Ficou muito bom. Então o acabamento vai da sua parte aí. Cada vez mais que você der o acabamento, a peça vai ficando mais aperfeiçoada. Olha só. Vai colocar a panelinha. Você pode fazer um joguinho de 3, 4, 5, 6 unidades e sair vendendo aí, que vai vender bastante, né? Espero que vocês tenham gostado. Vou estar realizando depois. Se gostou, deixa no comentário alguma dúvida, alguma sugestão que você queira dar também. Deixa nos comentários aí e nos siga aí no canal.